Cena da Noite, que é o Café Colonial. Tiraria tá chegando aqui. E em seguidito depois também. O pessoal bota reforçar bem para aguentar dançar a noite inteira aqui. Conhecido musical que vai até clarear o dia depois. Então, vamos reforçar bastante para aguentar depois o trancão. Os nossos agradecimentos a todas as empresas e o patrão Prêmio Brito, que já está liberado a boia, então, vocês que têm a ficha aí para degustar, tudo que foi preparado hoje é uma iguaria diferente, mas com certeza vocês vão aprovar, porque tem muita comida hoje, né? Tem para degustar, tem para deliciar, e quero que Deus abençoe a cada um de vocês, as famílias, os amigos que vieram aqui prestigiar a cada noitada dessa Semana Farroupilha. Quero agradecer aquelas pessoas que se dedicaram demais aí, que nem o Delmar, da Pet Shop, nosso amigo Chiquinho, o outro parceiro aí que nós não recordamos de pronto o nome, né? Também quero agradecer ao pessoal do Supermercado Primavera, Marlisa Decorações, Inges Mil, Álvaro Automotores, Baterias Paraná, Casa da Lavoura, Farma Vida, Matriz Soja, a Secomba Editoras, Agrícola Colonial e Farmácia Santa Rita, ao Grupo Fermaco, Rena S.A., HP Retífica de Motores, Grupo Mercofer, Grupo Zimmer, Unijet Máquinas e Serviços S.A., na pessoa do nosso amigo Teco, do Xixo e a família, Supermercado Quatro Hermanos, Sumax Agro Refinar, Distribuidora Top, Rodomac, Max Solos, Santa Rita Câmbios, família Mesomo e família Reposta. Muito obrigado por apoiar essa Semana Farroupilha. E nós aqui por diante seguimos aqui no palco, na tertúlia livre. Esperamos assim, daqui a pouco, depois da janta, vai ter a festa bailada com estilo musical. Assim mesmo.
tua casa e passa pra ver chocada. Bota na água essa madrinha marinheira, que a tua pala é seguida em fileira, com a balsa segurando o meu papel. As duas casas de paçocas vem socada. Sem miséria de guerras, nem precisa ser clamar liberdade. Quiseram um dia cantar com o povo, um canto simples de amor e verdade, e não falasse em miséria.